Gente, tomei um banho correndo aqui. Coloquei outra roupa. E agora eu tô comendo. Vou viajar. Mas, deixa eu dizer a vocês. Eu vou mostrar a vocês o presente que o João me deu. Porque, tipo, ele pegou e deixou lá em Petrolina, lá em casa. Aí eu não vou pra casa agora, eu vou. Mas tá perto de eu ir já. Eu tô com ele por aqui. E aí, eu vou mostrar a vocês. Porque era um negócio que eu queria bastante. Minha gente, eu tô muito feliz, sério. Vou mostrar aqui. Motoqueiro fantasma.